o amor é para ser distribuído e não há morrido, porque ele causa dor. O amor é para ser distribuído e não há morrido, porque ele causa dor. Campo da formosura, onde está a minha divina? Deus foi quem criou. Campo da formosura, onde está a minha divina? Deus foi quem criou. O amor é o trono da verdade, onde está a majestade do nosso Senhor. O amor é o trono da verdade, onde está a majestade do nosso Senhor. Deve ser bem profundo, mas não é em todo mundo, é para quem acreditou. O amor deve ser bem profundo, mas não é em todo mundo, é para quem acreditou. O amor é o trono da harmonia, onde eu descanso. Ele é quem me guia. O amor é da sempre Virgem Maria, Jesus